pessoal, são 19 horas e 31 minutinhos, deu uma atrasadinha, né? O nosso Big Bang tá meio atrasadinho. É, tudo bom com você? Mais um programa Conexão Fit aí da Baixada Santista para você, meu amigo. Hoje tá especial o programa, hoje estamos recebendo aqui Silvia Benas. Obrigado, Silvia, por ter vindo. Obrigada eu, Paulinho. É um prazer. Tremendo em receber aqui você, que é um ícone aí da Baixada Santista. Obrigada. No nosso esporte, você está bombando aí, cara. Olha, você vai saber aí o que, que essa menina faz no esporte, cara. Viu? Olha aí, representa muito bem a nossa cidade, né? E aí, Silvia, vamos começar aí? Fala um pouquinho de você. Eu queria saber se você é de Santos mesmo, qual que é a tua origem. Fala um pouquinho de você para a gente conhecer a Silvia apenas antes da gente saber da atleta Silvia. Eu sou de Santos, São Paulo, nasci aqui mesmo. É, adoro minha cidade, treino há muito tempo, treino desde que praticamente nasci, digo assim. Porque eu comecei com 6 anos, então eu nadava. E aí com 10 eu já comecei a fazer capoeira, então eu também sou professora de capoeira. Sério? Sim. Isso é nova para mim, ó. Professora de capoeira. Eu dava aula. Não, muita gente, até meus alunos não sabiam. É, professora de capoeira também. Sim. Ela é pequenininha, mas cuidado, a perna vai lá em cima. Alexandre, lava a louça direito, meu. Então, e aí eu comecei a... Eu sempre fiz esporte, sempre gostei. Nunca gostei de ficar parada, sempre fiz alguma coisa. Então, depois da capoeira, eu entrei na educação física, mas eu fazia ginástica também, eu vivia na academia. Meu pai até falava, caramba, você não para. Eu sempre vivi na academia, mas nunca pensei em ser educadora física. Nunca pensei. Eu queria fazer advocacia. Nada a ver. Né? Nada a ver. Não, porque eu não tinha dinheiro, né? Aí eu peguei, prestei a uma dona da loja, eu trabalhava no shopping, a dona da loja falou, pô, faz, né, uma faculdade que é bom para você e tal. E aí acabei fazendo a educação física e é a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Me achei, eu amo muito o que eu faço, amo o meu trabalho. Então, melhor coisa que eu fiz na minha vida, me achei. Você começou a treinar, e a musculação veio antes da educação física ou depois? Então, na realidade foi depois, porque eu fazia ginástica. Nunca fiz musculação. Aí, quando eu comecei na faculdade, eu comecei a ver o quanto era bom, né? Pelo que eu estudava. E aí, eu comecei na musculação com 23 anos. Eu sempre treinei, mas a musculação eu comecei com 23. E hoje eu tenho 41, então eu já treino faz muito tempo, né? Por quê? Por causa da... Não, porque eu dava aula de ginástica numa academia. E aí, eu falei, ah, não tenho tempo para treinar. E aí, eu ia para musculação antes e depois eu dava aula. Eu não tinha nenhuma aula antes, porque eu começava a aula às 7 horas da manhã. Então, eu treinava e depois eu ia para a aula de ginástica. E aí, eu comecei a gostar muito. Eu vi o quanto era benéfico, o quanto era bom a musculação. Eu comecei a me encantar. Aí, não parou mais. Nossa, eu sou apaixonada pela musculação. Mas eu amo. Era condicionamento físico, era aquela coisa só para... Era só para treino. Para treino. Isso. Muscular melhor. Isso. Uma lesão. Sim, era... Pensando... Competitivo, nunca, nem pensei, nunca passou isso na minha cabeça, que eu ia ser atleta, que eu ia ir pro fisiculturismo. Eu sempre achei muito legal, mas nunca pensei, nunca passou pela minha cabeça. Quando viu assim, parou e olhou no espelho, talvez, numa hora de treino, falou, pô, peraí, o negócio aqui tá mudando, eu acho que dá pra mim lá, encarar aquelas meninas. Sim. Lá. Como é que foi essa tua decisão? Então, na realidade, não foi bem eu, né? Quem tu acha que foi? Alexandre. Alexandre e meu médico, Rafael Kinak. O Rafael Kinak. Foi ele. Já. Porque a gente começou a fazer dieta e aí a gente teve uma época, eu e o Alexandre falamos, não, vamos começar a fazer dieta. Porque quando eu entrei na faculdade, eu fazia dieta já. Sempre fiz. Então, eu sempre, nunca fui aquela pessoa que... Eu sempre tive o abdômen mais marcado. Nunca fui pessoa... Nunca tive um percentual de gordura alto. Sempre me cuidei. Então, quando eu conheci o Rafael... Antes de... Na ginástica, na musculação, sempre? Você teve essa alimentação? Sempre. Por causa da faculdade. Porque como eu estava na faculdade, então eu sempre fui preocupada com o corpo, assim, tá bem. Então, como eu estava na faculdade, eu comecei a me alimentar.
ficava muito tempo sem comer. Isso, não. Sempre comia ovo, tomava whey, sempre. Sempre fiz tudo isso. Aí quando eu conheci o Alexandre já era, ele já comia mais e tal. Aí acabamos, né, a gente começou a comer mais um pouquinho. Aí a gente falou, não, vamos parar, vamos num médico, né? E o Rafa atendia aqui em Santos. Aí a gente passou no Rafael, aí ele chegou na consulta e falou pro Rafael, eu quero ver se ela vai competir. Eu falei, como assim? E tu lá sentado? É, nada. Não, eu quero ver se ela vai pro palco, se ela vai competir. Aí o Rafa, é sério? Pô, ela tem um shape bom e tal, não sei o quê, então vamos lá. Aí foi quando aconteceu, o Ponchê também, encontrei o Ponchê falou, ó, meu campeonato é daqui uma semana, você vai. Eu falei, como assim? Em uma semana eu me preparei. Porque eu já estava bem. Na verdade, nem te mostrei uma foto, mas eu já tinha o abdômen marcadinho e tal. Não era aquela coisa, né? Seco, tal, músculo, tudo. Mas eu sempre tive um corpinho legalzinho, assim. Então... Nós temos foto aí, Marcelo, dela? Não tem foto? Daqui a pouco tem. Tem, né? Tem umas fotos aí. Daqui a pouco a gente vai mostrar a evolução da Silvia aí na tela para vocês. Aí o Alexandre que decidiu, não, ela vai. Aí ele falou, ela vai. Eu falei, meu, eu tinha uma vergonha, porque eu falei, gente, eu sou muito envergonhada, eu não vou ter coragem. E aí o Rafael também começou pilha, colocar. Aí eu falei, ah, eu vou. Aí eu fui no Ponchê. Aí eu... Só que eu acabei no primeiro que teve, foi em São Vicente. E aí eu competi, eu nem sabia nada como era. Eu cheguei na prévia, já tinha acontecido. Aí o Ponchê conversou com os árbitros, porque eu ia dançar até, eu ia mostrar uma coreografia. E os árbitros falaram o seguinte, ó, você vai, mas você não vai estar competindo, porque é errado, né? Você chegou depois da prévia e tal. Aí eu fui lá e me apresentei, fiquei mó feliz, ainda saí com um troféu, o cara me deu o troféu. Ah, tu fez uma participação. Fiz, é uma só, tipo assim, vou me apresentar. Ó, ele explicou pro pessoal, ó, gente, ela só vai se apresentar pra vocês, mas não tá valendo nada, ela não vai competir com ninguém. Foi, foi. Muito legal. E aí, meu, foram 18 campeonatos. Meu, é isso que eu quero. Foi isso que eu quero. É, eu falei, agora vai. Caramba, que legal. Muito legal, foi. Destino. Sim, destino, é. E qual categoria que tu... Comecei na biquíni. Por quê? Porque eu achava assim, eu quero ser bem feminina, né? Eu ficava muito assim, então eu achava, não quero ficar muito grande, não quero, sabe? Eu achava que eu não queria ser, eu sempre gostei muito de ser magrinha, né? E aí eu comecei na biquíni, mas o Rafael sempre falou, você não é biquíni, você é body fitness, porque você tem as costas um pouco mais largas. Tem que ser, não é você que escolhe a categoria, ela que escolhe, né? E aí comecei, mas assim, eu via que não assim, pegava em terceiro, já peguei em segundo, no Arnold eu fiquei em sexto, eu fui na seletiva do Arnold a primeira vez, né? Fiquei em sexto, então assim, eu comecei a ver que não era, até no palco, até o Pinduca falou, gente, não, tem muita gente aqui que é muito boa, que tá no palco, mas talvez não esteja na categoria certa, aí eu já me liguei que, né? Não era pra mim mesmo, né? Era. E aí tu começou no biquíni e depois foi... Aí fui pra body fitness. Então aí eu saí do biquíni, aí teve um campeonato no Guarujá. Foi o meu primeiro campeonato como body fitness, que eu até peguei em primeiro lugar. Nem acreditei, falei, nossa, tinha muita gente boa, várias atletas que eu já conhecia de nome, né? E aí quando eu falei, nossa, mas eu tava tão confiante. Sabe quando você vai, eu fui assim, pensando... eu estava muito tranquila, porque eu falei assim, gente, é a primeira vez que eu vou nessa categoria, eu não sei como são as meninas, mas eu vou lá, eu vou fazer o que eu sei. Eu fui muito tranquila, não fui preocupada em ganhar, em nada. E aí, quando eu fiquei em primeiro lugar, eu fiquei muito feliz, porque eu falei, me encontrei, acabou, é agora, é isso que eu vou continuar, body fitness. Gostoso, né? Sim. E hoje você está na categoria? Estou na body fitness, isso. Continuo. Como que é essa? Biquíni, aí depois o body fitness, depois tem a woman's physique. É, né? Não sei. Acho que não, né? Não quero. Calma, que eu vou ficar pequena. É Silvia Penas, é arroba Silvia Penas. É com Y, S-Y-Penas, dois N's. Até o Penas dela é grande. Então, tu vai lá, entra lá e dá uma olhada na evolução da Silvia pra tu ver. É, a gente vai melhorando. Tá negócio lá, o Alexandre tem uns olhos, o tipo de talentos, viu, Alexandre? Vou começar a descobrir talentos por aí. Deixa. O que mudou na tua vida, né, entre essas transições que você passou, tipo, da frequentadora, da professora de capoeira
a frequentadora da academia, a atleta e depois competidora. O que, que mudou aí? Nossa, Paulinho, olha, eu falo assim, eu amo o que eu faço, mas assim, eu me encontrei muito no fisiculturismo. E como eu até falei para você, além disso, eu encontrei muitas pessoas muito boas, assim, sabe? Mudou muito minha vida em relação assim, ao meu trabalho, ao meu conhecimento 100%, porque assim, eu vejo que é muito diferente o que eu pensava em relação ao trabalho e à educação física. O fisiculturismo é totalmente diferente, não tem nada a ver com a gente, não tem como a gente se igualar com um professor normal de sala, porque é bem diferente, né? O nosso trabalho é diferente, a gente tem uma visão diferente, a gente olha uma pessoa, a gente olha porque ela precisa melhorar, a gente não fica, o treino dela não é um treino normal, a gente olha, não, você precisa melhorar isso, assim, em relação a as pessoas me conhecerem mais, sabe, a vários parceiros que eu consegui, as pessoas me admiram muito, eu acho muito legal isso, porque eu também, eu acho que é muito recíproco, sabe, eu também... então, eu fico muito feliz por isso, porque eu vejo quanto as pessoas gostam de mim. Então, assim, todos os lugares que eu vou, alguém sempre vem falar comigo, fala, pô, até na feira, outro dia eu tava na feira, uma moça veio falar lá no Canal 7, pô, eu te sigo, eu tô mó feliz porque eu fico vendo o que você faz, você me incentivou. Eu fico muito feliz. Então, porque a gente... tu não espera. É muito bom. Sim. E é natural. É isso aí. Sim. Natural, mas que agrada muita gente e você forma opinião. Sim. Tem muitas pessoas que te seguem para melhorar de vida. Isso. Né? Você cria um espelho para as pessoas. É super legal. Isso é bom. Entendeu? Eu adoro isso. Adoro. Nossa, demais. Eu fico muito feliz. Eu fico pensando assim: meu Deus do céu, eu peço saúde para Deus. É isso que eu peço também, Paulinho. Sabe, só isso. Poder ajudar as pessoas também. É que nem eu falo assim. Sim, com certeza. É que temos, claro. Sim, a gente tem que ser. E assim, em relação até à dieta, as pessoas perguntam para mim, pô, mas tem que fazer dieta. E a dieta para mim é uma coisa muito normal hoje em dia. Eu vivo disso, isso é a minha vida. Que nem onde eu vou, eu falei até pro Isaac outro dia. Eu fui pro cinema, eu levei meu peixe para comer, o pessoal tava comendo pipoca e eu tava lá comendo meu peixinho, ó, galera, tipo, que cheiro é esse? Mas é minha vida, eu gosto, não é uma coisa que eu faço forçado, ai, tem que se alimentar assim, não é. Eu gosto de fazer dieta porque o meu corpo fica bom. Quando eu como alguma coisa, às vezes que eu não era para ter comido, eu olho e falo, estragou. Alguma coisa mexe. As pessoas podem achar que é loucura, mas não é. E tudo melhorou. Eu tinha enxaquecas absurdas. Eu ia direto pro hospital. Era muito, assim. Tipo, no mês, eu tinha umas 3 vezes. Quem me conhece há muitos anos sabe quanto eu ia pro hospital tomar injeção na veia, soro, para melhorar essa dor. E desde a partir do momento que eu comecei a fazer dieta, eu nunca mais tive isso. Parou, nunca mais. Só veio só coisa boa. Graças a Deus, só coisa boa. O Alexandre... Na academia, eu dava aula e ele fazia jiu-jitsu. Ele era aluno. Não, ele era aluno. E aí eu conheci ele, e depois ele começou também por ver o meu trabalho, ele gostou, começou a fazer educação física. Foi muito legal. Mudei a vida dele também. Mudou a vida dele. Mudou a vida também. Não é só tu mudou a galera. Mudou a outra. Tem um dado aqui que eu achei super legal, que eu tava lendo da sua história, né? E você se classificou em terceiro lugar no Arnold. Sim. Lá tinham 14 competidores. Sim. Sendo que a única brasileira era você. Sim. Esse terceiro lugar foi o primeiro Arnold? Não, foi o segundo. Então, nossa, Paulinho, eu vou te falar uma coisa. Não tá no ponto do cara. Não, tu não tem noção, o meu sonho era isso. E eu vi ele de pertinho, vi o cara de pertinho. Dele, que leva o nome dele. Era o meu sonho. A única brasileira da sua categoria. Que eu consegui com locação, fui eu. Porque, assim, na realidade, foi o primeiro que foi em 2015. Até o Rafa falava, tu vai pro Arnold, tu vai. Eu falei, o meu sonho é estar lá no Arnold. E aí, quando eu competi, foi muito engraçado, Paulinho, porque, assim, na primeira vez, né? Não essa que eu peguei em terceiro. Foi em sexto lugar que eu peguei a primeira vez que eu fui em 3 Arnolds, né? E aí...
Eu estava tão feliz de estar lá, mas tu não tem noção. Eu encontrei uma pessoa que, no, quando eu fui entrar no palco, uma menina, ela falou tanta besteira para mim, mas tanta coisa ruim, que eu não estava bem. Ela era mulher, da... Né? Era uma mulher. Mulher. E ela era do evento, pior ainda. Porque ela era de dentro do evento. Quer dizer, ela não tinha que estar falando isso para um atleta. Jamais você vai falar isso para um atleta. Se ele esteja bem ou esteja ruim, você não tem que falar. Bom, ela me falou um monte de coisa, até um menino que estava do meu lado, ele olhou para mim e falou assim, caraca, ela me detonou. Só que eu falei para ela, eu estava tão feliz de estar ali que nada ia me derrubar. Pois eu entrei, eu fiquei entre as seis, eu saí com o troféu, eu fui lá e dei um beijo no rosto dela. Falei, tchau. Meu troféu está aqui, ó. Porque ela achou que eu não ia me classificar. E eu fiquei entre as seis melhores, top seis. Né? Vieram várias, a Argentina, vários países tinham... Então, aí eu fiquei muito feliz, sabe? Eu falei, eu tava tão feliz ali, o meu sorriso, eu não conseguia parar de sorrir. Eu ficava assim, o tempo inteiro. Eu fiquei muito, mesmo que eu não conseguisse ficar entre as seis, eu estaria muito feliz porque eu tava ali, eu consegui chegar ali. Entendeu? Nossa, gente. Não, podia, porque imagina, tu tá no... Pô, não, a gente tá, né? Tu não tem noção da tensão que é. Bom, você tem noção, né? Você tem. E aí é uma tensão muito, porque todo mundo fica se olhando, um olha pro outro, aí será que eu tô bem? Pô, aquela mina tá melhor. Qualquer coisa que alguém te fala, tu fica... Caraca, se a pessoa fala alguma besteirinha, já, tu já cai, porque tu tá num estresse absurdo ali. Então... Não, é tudo. É fome, é sede, é tudo. Ansiedade. Não tem que falar isso pro atleta, jamais. Tu tem que ficar quieto. Se tu acha que não tá legal, fica quieto, mas não fica falando... Ela era feia. Ah, então, não liga, não. Não liga. O negócio de mulher é assim mesmo. Ela não pode ser que nem tu. Tá, deixa pra lá. Fábio, tem recado aí? Fábio, manda bala aí. Só um minutinho. Boa noite. Nosso beijão, vamos lá, Paulinho. Lembrando aí pro pessoal que está assistindo que esse programa tem um oferecimento da Marcelo Suplementos, da Oficina Frota Vento, da Borracharia do Gelsão da Palmares, da KM Massas Artesanais, da Atrius Logística, da Banca Carícia, que é o âncora que vos fala, antes de mim, é claro, o Restaurante Santa Elza, ADM Estética Veicular e Estúdio Motel. Tu tá passando as fotos dela, Marcelo? Tô, eu não tô entendendo, cara. Então, a gente está passando, enquanto eu estou falando, a gente, o Marcelo está passando algumas fotos da Silvia. Né? Tu é isso aí mesmo? Tu é isso aqui, meu irmão? Então, agora eu estou gordinha. Né? Mas, olha, mas como é que faz para fazer? E antes... O que faz é muito treino. Muita mas quem te vê aqui agora, na rua, não vê que tu é desse jeito. É, não, não. A gente fica muito diferente, né? Porque é que nem hoje em dia eu tô com 58 quilos. Isso faz quanto tempo? Essa Copa aí, acho que fazem um ano e meio, dois anos. Tá, mas antes do campeonato, tu treina pesado, é isso? É, não é tão pesado, porque o pessoal acha que a gente treina pesado. Não é que é pesado, é porque a gente é muita intensidade no treino. O treino não tem que ser pesado, mais intensidade, alimentação. É uma coisa assim, não existe açúcar. É uma coisa bem controlada, tá bom, a alimentação. Tá passando as tuas fotos aqui e... E eu vou colocar agora você... Não aparenta ser essa ruca, né? Essa ruca, é o que, ruca, ruca, né? Silvio, eu tenho uma pergunta aqui, que na verdade é minha. Sim. Álcool, cerveja, vinho... Jamais. Eu odeio bebida. Eu sou naturalíssima. Eu não gosto de bebida. Nunca gostei. Não bebo nada, só água. Aqui, ó, minha aguinha. Cigarro, nada disso. Não gosto. Não gosto de nada de álcool. Graças a Deus, né? Mas não dá para a pessoa, por exemplo, levar uma vidinha de segunda a sábado, por exemplo? Ah, não, não. Com uma dieta direitinho? Sim. Noite, tomar uma cerveja. Ah, até dá, mas claro que você não vai virar um atleta assim, né? Pode, não. É, atleta não. Atleta não faz isso, né? Não tem como a gente misturar álcool, né? É, tem que ser uma coisa bem feita, né? Se você é que nem qualquer, se você vai se preparar para uma coisa, você tem que se preparar com uma qualidade, né? Essa, tá ligado aí o microfone? Tá certo aí? O meu tá. O Silvio, você tem uma equipe por trás da tua preparação, tudo. E falar gordinha, né? Gordinha. Eu vou puxar a foto de uma gordinha pra você. Gordinha é o Fábio, ó. Eu não tô tão seca, Gordinha é o Fábio que passou no.
ontem na praia com um espetinho de camarão. É, tô de olho em tu, hein, Fábio? Marcelo, no. Tem que tomar três cervejas agora aí. com quatro mistinhos. Ai, que legal, ali, nossa. Cara, quatro lá. Nem sei o que que é isso. De crã também aqui, ó. Quatro cerveja e o ovo rosa lá no bar. Ovo rosa. Aquelas pururuca lá, né? Ovo rosa. Você tem um pessoal que, por trás de da tua preparação aí, você Sim. tem a SS, assessoria da doutora Isso, consultoria, Sandra. É, a gente, eu e a Sandra... É você tem um trabalho em conjunto com ela, isso? Tenho. Explica pra gente o que é esse trabalho. Então, na realidade, eu atendi algumas pessoas com consultoria assim, online, pessoas de fora... É, para montar treino, né? Tem muita gente que me pede, pô, como é que eu treino? Como é que eu faço para treinar? Me ajuda e tal. E aí eu trabalhava assim. Só que eu não prescrevo dieta, então eu precisava de alguém. A Sandra, a doutora Sandra, ela já é minha aluna. E aí eu falei, poxa, que legal, vamos juntar isso? Até porque ela é de Santos também, né? Então vamos juntar isso. E aí a gente montou essa consultoria, que é SS Consultoria Fitness, está lá no Instagram. E a gente está trabalhando assim, então tem gente que fala, ah, não, eu já tenho dieta, ah, não, eu só quero treino, não, eu quero a dieta. Então a gente trabalha tudo com a pessoa pelo WhatsApp, é bem legal, começamos Vamos agora. Vamos trazer a doutora Sandra aqui, eu já falei com você pelo Instagram, Nossa, doutora, vai adorar, você é doutora um amor. Ela é maravilhosa. É gente boa, batemos um papo aí breve, muito, muito rápido no Instagram, mas nós vamos marcar... Pra você vir aqui. Ela tem até um programinha dela, né? Ela tem. Foi no Arno de lá, fez umas entrevistas lá, né? Sim, ela é uma vai figura. Vai sair aí no... Depois eu vou pesquisar aqui qual é o canal que vai sair. Na TV Santa Cecília, eu acho, que vai passar aí. Ela me entrevistou, entrevistou aí. Mota também. Também, ela né? entrevistou alguns atletas. Aqui a gente é tudo amigo. A gente fala do programa do outro. Não tem esse negócio de briga, não. Tem audiência pra todo mundo. Tá? Então depois eu vou você dar pra vocês aí. No programa JB, no Santa Cecília TV. Eu vou ver o dia e o horário e eu vou falar para vocês, para ver a doutora Sandra também. Então, a carne vermelha agora, que nem eu estou começando uma preparação, agora eu não como carne vermelha. Mas quando eu estou sem me preparar, eu como sim. É que assim, na realidade a carne vermelha, para mim, ela já não faz tão bem. Então assim, eu sempre comi muito. É, eu demora muito a digestão. Eu acho que é porque eu acostumei a comer peixe. Eu acostumei muito a frango e peixe, então a carne vermelha ela demora muito para digerir. Assim, a carne moída ainda como, assim, mas agora em preparação eu não como. Tem atleta que come, né? Mas eu não como. Creatina, aquelas coisas todas que já tem água, tem vários fatores aí. A preparação do atleta é diferente para quem é frequentador de academia. É bem diferente. É muito, muito diferente. Muito. Cada um tem uma dieta específica, ela é acompanhada por profissionais. Além da doutora SS Assessoria, que você está em conjunto, quem mais te acompanha? Então, o Rafael Kinak também, ele é endócrino, né? Isso que é importante também, né? Sim. Com segurança, com um profissional. Sim, um profissional. A gente não faz. O atleta, você vê que é difícil o atleta ter algum problema, né? Porque o atleta, ele se cuida. Então, assim, a gente faz exame de 6 em 6 meses. Eu tô sempre. É bom explicar isso, Silvia, porque o pessoal pensa que o atleta chega lá, levanta os pesos, passa um óleo no corpo e sobe no palco. Jamais, e não é assim. Não é. É, pelo contrário, o atleta se cuida muito. Se cuida bem, muito, claro. Tá entendendo? Porque ele tem que estar bem preparado, né? A gente não faz uma coisa, não é uma coisa. Já se fala, é um atleta, você não faz uma coisa por fazer. É, eu acho que tudo a gente tem que fazer bem feito. Então, se você se propõe a fazer uma preparação, você tem que fazer tudo bem feito. Não é ir lá fazer um monte de coisa errada, treinar errado, nada disso. É, até para você ter uma... se classificar, ou para você querer ter algum lugar melhor, você tem que se dedicar. Né? Você não pode chegar lá, não, vou competir. Não é assim. Você quer fazer uma coisa legal, você tem que se preparar bem, né? É verdade. Depois, tem o Rafael Kinak, depois tem quem mais? Tem a doutora Sandra também. Tem a doutora Sandra, que ela é nutróloga, ela tem uma clínica, né? Que ela é nutrologia e nutricionista. É, eu tenho fisioterapeutas também que me ajudam, né? E a Infinity Labs também, Infinity, né? Aí seria o patrocinador, né? De suplemento, que é a Infinity Labs, também. A Maxiovos. Maxiovos. É, Clara de Ovo. Pode falar para todo mundo que te acompanha aí. Clara de Ovo. É muito importante. Eu quero dar parabéns a essas empresas que apoiam atletas. Tá entendendo? Porque
Se for esperar pelos nossos governantes aí, nossa Secretaria de Esporte, Ministério de Esporte, nós estamos full. Pontinho, pontinho, pontinho. Então, graças a Deus, essas... É, não, não tem incentivo. Nenhum. Não tem, não, não tem. Jamais. Não tem, não, não tem. Até seu tentei, Elias, viu? Às vezes que consegue alguma coisa. Eu já tentei, sim, né? Mas nunca... Não. Eu já fui falar com várias pessoas, já fui... Nossa, eu já falei com vários, assim. Como que é até o gente lá que do, tá aí na prefeitura... Sadal, de novo o seu nome no programa, Sadal. Nós vamos te, Sadal. Vai ficar conhecido, Sadal. Você pode ganhar votos, também pode perder. Tá entendendo? Você pode ganhar e pode perder. Sadal, Sadal, secretário de Esportes de Santos. O Hugo também, a gente Hugo chegou a conversar Pre, com Hugo ele, mas não conseguimos Hugo, nada. Foi o primeiro caso de antidoping, para mim é uma vergonha aqui no Santos. O primeiro caso de dop da natação. Pra mim, esse cara não é nada, cara. Ele tá no, o Hugo, ele tá agora na política, agora, né? Ele então... sabe ficar de tanguinha no balneário, né? Eu não faço... O Hugo é meu amigo, eu não faço nada. O Hugo é meu amigo particular, Hugo, um abraço. Então, a gente até tentou conversar com ele, porque o Alexandre também tem amizade, a gente conversou com ele e tudo. O Alexandre ele chegou conhece o Hugo também? Conhece. Eles Hugo. Estudaram junto, ele chegou Hugo, a me ajudar ajuda um pouco. Aí, ajuda a gente aí, então. Ele chegou a ajudar um pouco a gente em alguns campeonatos. Ele chegou a ajudar a pagar a inscrição e tudo. Mas depois ele acho que ele não conseguiu alguma coisa, porque a gente tentou... Hugo, ajuda a gente, cara. Te vejo todo domingo aí também. Sim, então, aí já tinha, acho que estava cheio de atletas, já não tinha como colocar mais ninguém e tudo bom. Aí... Você, quando o Hugo pode, ele ajuda também, entendeu? Disso eu sei. Hugo, dá uma mãozinha pra gente aí. O Fábio Balerini também, que ele era aluno, ele é aluno da Life, ele era meu aluno, ele me ajudou bastante. Até enquanto o Hugo tava vendo que ele conseguiu, o Fábio foi me ajudando, ele me ajudou por uns 6 meses, o Fábio. É, porque tem muita gente que admira, então às vezes a pessoa pega e fala, meu, do meu mesmo eu vou te ajudar. Isso é muito legal. Bom, entendeu? E tu traz resultado, mano. Sim. Que é isso, então? Sim. Quando tu vai, tu traz resultado. Sim. Tá entendendo? Né? Ah, eu vou lá e. O cara às vezes corre uma maratona, eu vou lá, nem completa a maratona, não. Ela completa a maratona dela no fisiculturismo e ainda traz ainda um troféu com o nome de Santos. É, mas com o nome de Santos, tu fala que é de Santos? Não, nem fala falo. Mais, então. Nem fala. Nem falo. É, na realidade... Não tem incentivo nenhum, bicho. É, não tem. Mas queira ou não, é nossa, né? Sim. É de Santos, a atleta é nossa, né? É maior orgulho eu, como santista, saber que, pô, tá lá na sala dela, tá em Santos lá o troféu do Arnold, o paulista, o brasileiro. É, né? Mas aí depois, aí, o problema é o seguinte... É, aí... tu não deve falar, porque depois ele se... Não, né? Não, a gente vê uma coisa bonita dessa, de atleta e tal, aí o cara vai e fica em segundo lugar no Big Brother, vem aqui e é recebido em caminhão de bombeiro. Faz um Masterchef, vem aqui e é recebido em caminhão de bombeiro. E os nossos atletas só... Ó, eu vou te falar o que aconteceu na feira do Arnold. Tem muito atleta bom, só que tu vai lá nos standards de suplemento, tem um monte de gente mostrando a bunda... Aí ficar rebolando, é funk, ridículo, uma falta de respeito com o atleta. Eu acho que. Um monte de cara top. Quer dizer, aí a fila dessa galera aí é gigantesca. Aí um cara fudido ali, o fisiculturista que, sabe, deu mó sangue. Se lasca todo pra. E o pessoal não dá valor, sabe? Tinha stand que parecia stand de feira erótica. Nossa, era é ridículo, gente. Tá ficando uma palhaçada essas feiras. Cultural do Brasil. Não, é ridículo. Desanima, sabe? Tinha stand que parecia. Tinha até nos comentários. Pô, eu tô no ar ou eu tô na feira erótica? Não, era ridículo. E o cara lá que gente que não tinha nada a ver. Gente que nem é do fitness, nem treina, tava lá. Nada a ver. Meu, quem é que eu vi lá, cara? Esse cara, Sérgio Malandro. É, puta, essa foi foda. Sérgio Malandro, qual era o stand que ele tava? Não vou nem falar o nome. É, melhor que a gente, mas ele tava no stand. O que, que tem a ver? Acho que ele não é culpado, é quem traz. Claro que não é culpado. Não é ele o culpado. Beleza. É quem trouxe. Mas eu tô usando a figura dele pra ver que, meu, o que tem que haver. Sérgio Malandro. Não é nenhuma figura, né? Não é nenhuma.
Entendeu? Não tem, cara. Tinha um monte lá. Tinha um monte deles lá que era assim, meu. Sim. Meu. Bom, tem aluno teu aqui mandando um abraço, ó. Peraí. É? Marilene Sandro Araújo. Mari, manda um beijo pra ela aí, ó. Perfeita, Mari. Sábado a gente tá lá, hein, Mari? Arrebentando, hein? O Sandro Ricardo tá perguntando o que, que você está achando da NPC. Então, Sandro, a gente vai até conversar sobre isso sábado. Assim, é uma. Aqui pra gente é novo, né? Mas eu vou sair da FBB, eu até coloquei isso no meu Facebook, já saí na realidade. Porque assim, na realidade eu tinha já, eu me decepcionei muito com essa parte da FBB, porque assim, eles não têm respeito pelo atleta, eu acho, sabe? Eles tratam que nem o pessoal estava comentando, nós somos as estrelas, não, é, não são eles. Então assim, cadê o que a gente paga? Cadê o que o cara vai assistir paga? A gente não tem nada, a gente não tem nem um lugar para deitar, para esperar, sabe? Eu acho muita falta de respeito. Então assim, eu tô fazendo a pós, e eu conversei muito com o Dr. Roberto Regis, que ele é o presidente da NPC. E ele conversou muito com a gente, expondo o respeito que ele tem pelo atleta. Então, assim, eu fui no campeonato agora, eu gostei muito da estrutura, porque fui agora no... Que teve o... Que o Isaac competiu? A gente esqueceu o nome. Agora, na semana... Muscle Contest. Isso, é. Então, eu achei muito legal. E, assim, a gente tem liberdade. Porque, assim, a FBB você tem que passar por alguns lugares. Então, você competiu no estreante, você vai para o Paulista. Aí você passou no Paulista, vai para o Brasileiro. Aí no Brasileiro, você compete. Quer dizer, eu posso ir onde eu quiser. Que nem, eu vou agora competir no Olímpia, que vai ter aqui no Brasil. Eu não poderia pela FBB. Entendeu? Isso é um absurdo. Então, como é que você que fala que o atleta vai para onde você manda, você não manda em ninguém. É que nem o cara explicou pra gente. Se você acha que você tá apto a esse campeonato, por que, que você não pode ir? Tu não é, ninguém é preso. Só eles que fazem isso. Quer dizer, se tu for para outro campeonato, tu paga uma multa. Sim, tu faz. É isso aí. Eles querem acabar com as outras federações. É isso aí. Você é nosso e acabou. Você não pode ir nos outros. Vocês vão ficar sozinhos. É, não, já tá todo mundo abandonando sozinho. Já. E a NPC, eles te dão você, se você competir em outro lugar, você pode voltar, você não precisa pagar nada. Eles não prendem. Não prende você, tá nada. É liberdade, você faz o que você quiser. E deixa eu te falar, tu soltou aí que tu vai pro Olímpia? Vou. Caraca, muito 10, velho. Vai ter aqui no Brasil agora. Vai ter agora. Era o meu sonho, Brasil, né? Era o lugar no Jardim do Sonho agora. Vai ter o Felipe Franco que trouxe, né? Inclusive essa feira deles é a Trading Brasil Fitness. Tá para ser a melhor feira do Brasil, tá, gente? É o dobro do que teve do Arnold de um ano passado, já deixou muita gente de boca aberta aí. Esse ano o Arnold ficou devendo, muitos laboratórios não compareceram. É verdade. E tinha muito espaço vazio na feira, pequena, não achei nada de novidade. O nível dos atletas estava muito bom, aqui é outra coisa, Sim. tá? Outra coisa, o nível estava muito bom, mas a feira, nota 2, para mim não ser tão crítico. E eu já achei que, Paulinho, esse ano já tinha pouco atleta. Tu achou que esse ano? Ano passado eu não fui. Ano passado eu fui, então, ano passado. Tinha mais. O pessoal já saindo da IFBB, tá saindo, né? Muita gente já tá saindo. Né? Fala, Fabião, manda aí. Paulinho, a dica aí da semana, a promoção da semana do nosso amigo lá, Marcelo Suplementos, 10, 15 segundinhos a gente já volta, pode ser? Opa, manda aí, manda o comercial. Nós temos uma promoção especial para vocês nessa semana. Whey 3W 1,8 kg da Integral Médica ganha coqueteleira só R$179. Pessoal, é promoção imperdível, somente essa semana. Um abraço Fabinho, um abraço Paulão. Salve pessoal que está assistindo Conexão Fit. Nós temos uma promoção especial para vocês nessa semana. Whey 3W 1,8 kg da Integral Médica ganha coqueteleira só R$179. Pessoal, é promoção imperdível, somente essa semana. Um abraço Fabinho, um abraço Paulão. Salve pessoal que está assistindo Conexão Fit. Vamos lá, bom. É isso aí, você quer promoção, você sabe onde encontrar com o Marcelo, vai lá, fala com o Roger. Fala com a nossa Juju Salimene, Aline. Aline, eu vi um... Eu conheço a Aline, hein? É um amor. Adoro ela. O Willer postou um post dela, velho, que ela tá caída no chão.
Ela, vamos, Aline, só falta uma. Aí ele, pô, tu sempre fala que pra acabar não acaba. Viralizou, Aline. Ele Tadinha. Filmou, tá todo mundo vendo. Mas nós sabemos a tua capacidade, que você é top, você tá atingindo aí de novo aí a sua plena forma aí, né? Entendeu? Opa, chegou aqui o Whey da Silvia. Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui, tem mais pergunta aqui para ela. Deixa eu ver aqui, show. O Nivaldo Lopes, show, grande atleta nossa e pessoa maravilhosa. Nivaldo Lopes é aquele que tem uma loja de isofilme ali. O Nivaldo, conhece? Ele treina também. Um cara super gente boa. A Lucélia Martins também falou que acompanha você no Instagram, acha você top. Obrigada, Lucélia. Quem mais? Vamos lá. O Filete. Boa noite, Fábio. O Fábio está podendo chamar de gordinha? Falou que tu não pode chamar ninguém. Um abraço, Filete. Um abraço, Filete. O Filete também treina lá na UP, né? E a Marilene, né? Vamos arrebentar a professora Silvia. Legal, vamos legal. Lá, Mari. É isso aí. Ô, Silvia, deixa eu te falar uma coisa. Ai, tem uma pergunta aqui. Quanto tempo de preparação? Quando é que é o Olímpico? Em outubro. Já começou a preparação? Sim. Então, como a gente. É, que é isso, Silvia? Na realidade, o que eu conversei com o Isaac, né? Pra Isaac, ele começou a montar, começou a montar meu coach. É. Eu amo ele, um beijo, querido. Mestre querido, amo ele. Ele é maravilhoso. E, assim, eu tenho muita facilidade de perder peso. Nós. Também? É. Então, como assim. Com 100, acordo com 98. Eu também. E ele cuida muito disso, porque assim, eu não zero carbo, minha alimentação é sempre. Então, ele fez uma alimentação bem assim, que o que eu tô comendo agora, eu nem comia quando eu tava sem me preparar. Porque, assim, tá muito conforto, assim, tem fruta, tem torrada, tá muito confortável. Mas, assim, tá bem distribuidinha, sabe? Tu costuma fazer aeróbico também? Então, agora eu tô fazendo aeróbico. Eu faço, assim... Agora, nesse momento, agora, eu foco mais no treino, né? Porque eu tenho cinco meses, né? Então, eu foco mais... Assim, eu costumo me preparar em 3-4 meses. Mas, como eu conversei com ele, ele falou... Não, Silvinha, vamos começar já. Porque eu tô um ano sem competir, né? A última competição foi em abril. Então, eu tô um ano sem competir. E aí, eu não ia competir. Porque eu estava querendo focar muito nos estudos, que eu estou fazendo essa pós, né? Então, eu estava muito focada assim, em querer estudar, só que aí, como o Isaac foi na competição e eu fui vê-lo, eu acabei me empolgando, todo mundo falando, pô, vai! Empolga, nossa, né? Gente, todo mundo, Silvinha, cheiro vai! De nossa, aquele cheiro de protã no Arnold, eu quase morro. Falei, gente, não tá acreditando. Aquele cheiro de coça. Não, e o meu marido, Alexandre... o barulhinho da maquininha da tatuagem. E o Alexandre olhou pra mim, ele ficava me mandando toda hora. Anjo, olha essa foto tua. Olha essa. Por que tu não volta? Ele fica pilhando, porque ele adora, né? Aí ele vai no meu embalo pra se preparar junto, né? Ele já competiu, né? Ele vai competir também. Ele vai? Que legal. Ele vai. E aí ele falou, vamos fazer junto a dieta, né? Eu falei, cara, com aquele mau humor, tá bom, vambora, né? Beleza, vai ser uma beleza, mas tudo bem. Então, aí eu acabei me empolgando, eu falei assim, quer saber como vai ter, eu tivesse a oportunidade de ir no Olímpia, que eu tinha muita vontade. Aí eu falei, então eu vou. Aí o Isaac falou, não, vambora. Aí a gente começou. Mas assim, aí eu comecei a fazer os aeróbicos. Assim, tá bem tranquilo de aeróbico ainda, porque não tem que se matar agora, porque eu tenho muito tempo ainda, né? São 18 semanas, né? Você tá em forma, né? Então eu não tô... Tu acha? Eu me acho tão pequena. As costas suas tá bem desenhadas já, entendeu? Eu mantenho o percentual baixo. A gente se acostuma com o que é. Só o que tá fora que fala, diminuiu, aumentou, definiu. Não, minhas alunas falam, nossa, é mó grandona. Eu falei, gente, eu sou mó pequena. O que tu almeja? Já que tu pensa que tá pequena... Que... Não, eu não quero ficar pequena. Que tu vê, que tá... Ah, eu tô pequena. Não, mas eu não penso em ficar... Não, eu não, até porque a minha categoria eu não posso crescer muito, né? Mas, assim, eu preciso melhorar alguns pontos nas minhas costas, no meu ombro. Então, assim, na perna. Você tá eu tô em cima de sair, muito. Eu tô muito. Você pensa em ganhar e não ganhou? Algum troféu, alguma coisa desse tipo? Campeonato? A gente sempre pensa que a gente vai ganhar, né? Em todos os campeonatos, assim. Eu sou uma pessoa, eu vou ser bem sincera, que nem... Quando eu saio do palco, se eu peguei em segundo lugar ou em terceiro,
é, o Alexandre ele fica muito bravo. Ele fala, não, mas tu tava melhor, que não sei o quê. Eu não sinto isso. Porque eu penso em ganhar, claro, todo mundo pensa. Mas não é isso a prioridade para mim. Não, então, um campeonato específico, por exemplo, o cara que é o cara do UFC, eu quero ganhar o octágono de Los Angeles. Você tem algum campeonato no mundo que você queira ir e levar e conquistar? Ah, eu tenho que nem. Esse Olímpia já era um sonho meu. Esse Olímpia é um campeonato? Olímpia é. Já é um sonho meu que vai ter aqui no Brasil. Então, melhor pra mim, porque vai ser aqui em São Paulo. E tu nunca participou desse? Eu nunca participei desse. Ah, então esse é um... Esse é um campeonato. É por isso que eu vou, por isso que eu tô tão dedicada. Aí eu vou... Primeira vez que vem esse Olímpia? É a primeira vez. Levou o Arnold ao mundo. Foi ele. É esse campeonato Olímpia. E assim, eu vou falar pra vocês, o meu shape vai estar top. Porque eu vou melhorar muito. Volte aqui. Fazer troféu eu vou gente. Melhorar e assim vai vou trazer e assim eu vou melhorar tudo onde eu quero melhorar as partes que eu quero postar uma foto do antes e o depois do que eu mudei. Eu acredito que eu estou focando muito nisso e eu vou conseguir. E quando ele perguntou sobre os campeonatos, o que você não ganhou, talvez almeje, é o pro, né? Tu almeja o pro? Então eu nem penso muito no pro, porque assim Eu prefiro ficar no amador. É. Porque, assim, o pró é muito dinheiro que a gente gasta. Custo, tu acaba ficando de lado. Fica. Você tem aqui é muito mais fácil, né? A gente aparecer, assim, a gente conseguir alguma coisa. Sim. O pró é muito... As meninas são muito maiores. É outro nível. São muito longe. Eu tenho o meu trabalho, né? Que eu, você o que, é mãe. Eu sou mãe. A minha prioridade é a minha família e o meu trabalho. Eu amo ótimo. Muito a minha ótimo. Família e o meu é trabalho. É a tua base. É a minha base. Então, isso daí vem depois, né? O esporte, tudo. Eu ser atleta, mas a prioridade é a minha família e o meu trabalho. E você, hoje, você está trabalhando aonde? Hoje? Eu estou na Life, como personal. E eu dou aula em alguns prédios também. Dá teu telefone, teu Instagram, teu Facebook. O meu Instagram é @silviapenas. A gente está na SS Consultoria Fitness também, eu e a doutora Sandra, com um trabalho bem legal lá. E no Facebook é Silvia Penas também. Acompanha ela lá, vale a pena. Tem dicas, tem treino também, é legal. Eu vou confessar. Esses dias eu fiz aquele treino de ombro que tu tá fazendo. Sinistro. Quando nossa, foi meu Isaac treino me de ombro? Matou aquilo, foi gente. Sexta-feira. Aí eu coloquei meu celular lá e eu olhei. Sério, eu Paulo? Eu pus a cadeira, com o peito. Tu viu que irado? Com a corda aqui. Tá é muito bom, né? Eu falei, meu, olha uma variação aqui. Então é legal tu dar uma olhada lá, porque agora o treino, o bicho pega pra ela e começa, ela vai postar, é alimentação. Acompanha lá, acompanha e curte, tá? Porque é importante pro atleta essa mídia social, ela poder estar aparecendo, isso vai aparecer patrocinadores pra ela poder competir. O atleta, pro bolso dele não sobra nada. É o prazer. De estar competindo, né? Fazer aquilo que a gente ama. Eu acho que não tem preço nenhum, né? O Sandro Ricardo está perguntando se tu sempre teve as costas largas, tá vendo? Sempre não tive. Não sou eu que falo, tá vendo? Sandro, sempre. Então, eu sempre nadei, né? Eu comecei a nadar com 6 anos. Na realidade, é muito da minha genética, porque eu e minha irmã mais nova, nós somos assim, com as costas mais largas, e a gente sempre nadou. Então, eu competia na natação, eu comecei com 6 anos na natação. Isso. Então, falou. Eu sempre nadei, e aí, então, já ajudou também, né? Mas é muito genético também. Os pontos fracos que tu tinha no começo, quais eram e hoje, como eles estão? Perna. Hoje o negócio tá bom. Nossa, o meu posterior de coxa não tinha nada. Zero, panturrilha zero. É o que dá tamanho pra perna, né? O posterior, né? É, formato, o né? Que é o quadríceps, não é o quadríceps, né? Tem que ter formato. Exatamente. Então, pousava de lado, era aquela coisa horrível, reto. Tinha que esconder um muito pouco, ruim. Sei lá, e o Isaac, ele fez... Olha, esse cara, ele fez o meu posterior sair, assim, teve o campeonato que eu fui pro Mundial. Isso. Nossa, o Mundial foi sinistro. Eu nunca tive tão bem. Quem foi perfeito. Você fui eu, o Isaac e o Feitosa. Fiquei eu e eles no quarto. Tu imagina aquelas pessoas. Eu amei, gente. A gente fala, foi tão bom. E aquele campeonato foi master, né? A gente foi na galera master. Tá. Então, foi muita gente do Brasil. Vocês não têm noção. O carinho, eu vou te falar. Eu fui tão...
Eu nunca tinha viajado para fora, foi a primeira vez. Quem te apoiou? Eles cuidaram muito de mim em relação a patrocinador. É, e viagem, e estadia. É, a Life me ajudou, porque assim, legal. Na realidade eu fiz até um. A Infinity, eles me deram bastante suplementos, eu fiz. Uma rifa. Fiz uma rifa. Meus alunos me ajudam bastante também, mas a Life me deu muito apoio. A Infinity, a Life. E aí nós fomos, mas assim, eles me acolheram muito, sabe? Eu me senti mó bem, eu parecia uma criança perto deles. E eu conheci muita gente maravilhosa, foi muito bom pra mim. Como é que foi lá? O ar é outro? Como é que nossa, é competir fora do Brasil? Então, assim, eu fiquei um pouco decepcionada em relação às atletas, porque assim, eu vi que eu parecia que eu era uma woman's physique perto das meninas. Quando eu fui, eu tava muito seca, eu tava bem maior também, né? E assim, quando eu olhei para as meninas no backstage, eu falei, eu não vou conseguir nenhuma classificação. Porque elas eram muito pequenas e elas não tinham tanta marcação, não tinha tanta definição. Ai, cara, elas eram marcadas, mas era uma totalmente coisa fora do totalmente que... diferente do daqui. Porque aqui a galera vai bem seca, a galera vai sinistra aqui, né? Lá não, aí eu falei, meu, as meninas são muito pequenas. Mesma federação? Mesma. Aí, quando eu entrei no palco, tinha umas... Eu acho que nós éramos em... Devia ter umas 22 competidoras, eu acho. Acho que eram 22 ou 24. Eles chamaram as maiores em primeiro. Quer dizer, fui eu e mais umas 6 pra frente. E aí, eles tiraram todas e deixaram eu. Aí, eu falei assim... Eu já vi que eu não vou estar entre as primeiras, porque eles chamaram as maiores. E as meninas me olhavam e falei, gente, eu vi que tinha assim, não tinha nada a ver com o meu corpo. Até o Feitosa falou assim, menina, ele me chamava de menina. Aí ele falou assim, menina, você não tem nada a ver com o corpo delas. Eu tava, olha, eu vou te falar, que shape eu fui. Tem as fotos aí, fui muito bem. E aí, quando eu fiquei em 12º, tudo bem, mas eu fiquei triste, né? Mas ao mesmo tempo eu falei, ah, tudo bem, eu conquistei o meu melhor shape, um deles, né? Então eu falei, meu, o meu trabalho foi feito, eu treinei super bem, eu fiz tudo certinho, então... Não era pra ser. Mas assim, lá foi. Mas é que assim, que nem a gente ficou 15 dias lá, mas a gente não fez nada. A gente ficou dentro do quarto, só comia, treinava, mas nada. A gente não aproveitou nada, né? Porque. Não dá, a gente não vai pra. Contado também. Qual eu tá, foi? República Dominicana. Tem perguntas aqui, Paulinho. Pode mandar bala. Manda bala aí. Eu deixar eu e ela aqui e vai passar da meia-noite. Conta uma rotina diária, por exemplo, sua, com ênfase à alimentação e treino. Tá. Você acorda, olha, eu acordo 6 horas da manhã, como uma, sei lá, assim, até antes de dormir. Tá, gente, minha vida é muito louca. Então, o pessoal tem uma ideia da alimentação? Tá, é assim, ó, na realidade eu começo a dar aula às 6. Então eu acordo 5 horas da manhã, aí as minhas marmitas eu preparo sempre à noite, por quê? Porque eu já acordo, tomo um banho e vou pra academia. Então eu já deixo tudo pronto à noite antes de dormir. Aí eu acordo 5 horas, faço tudo, arrumo minhas coisas e começo a dar aula às 6. Como eu tenho uma aluna nas 7 que sempre, que é a doutora Sandra, que ela sempre dá uma atrasadinha, então eu faço essa refeição, a primeira refeição. E aí eu vou comendo sempre de 3 em 3 horas. Então eu comi às 7, depois eu como às 10. Eu sempre dou um intervalinho, porque é rápido. Como é muito pouco que a gente come, né? Então dá tempo. É rápido, né? Mas qual seria essa primeira refeição? Você vai para a academia em jejum? Eu vou em jejum. Aí você come lá. Na verdade, eu tomo um aminoácido, BCAA, eu tomo BCAA, tomo uma vitamina C, com água, com limão e vou pra lá. Vou dando aula com isso. Certo. Aí eu como, agora que eu tô comendo, agora nessa, né? Conta um dia, teu. Agora no começo da preparação, eu tô comendo meio mamão. De manhã? De manhã, nesse horário das 7 horas da manhã. Aí vai comer às? Eu como às 10. O que é às 10? Eu tô comendo meio mamão com 3 claras, uma torrada com geleia. Isso às 10? Isso de manhã, 7 horas. Tá. 7 horas. E, então é meio mamão, uma torrada e 3 claras. Aí às 10 mamão eu como. Inteiro? Oi? Mamão inteiro? Meio mamão. Meio mamão. Meio mamão. Aí às 10 da manhã eu como só 2 claras e 100 gramas de abacaxi. Aí a 1 hora eu como de novo. Aí eu como tilápia, 100 gramas de tilápia, com 120 de batata. Batata inglesa. Doce. Não, batata inglesa, batata branca. Agora. Então, quer dizer, eu voltei pra casa na hora do almoço. Aí eu volto novamente às 3 pra academia. Então, às 4 eu faço outra refeição, que seria agora o whey com uma banana. São 2 scoops de whey da Infinity com banana. Bato tudo, eu bato na shakeira mesmo e vou comendo a banana. Porque a gente não tem com tempo. Água. Com água. Bato o whey com água.
E aí, quando é 7 horas, que nem antes de eu vir pra cá, eu comi frango desfiado, 100 gramas, com 80 gramas de mandioquinha. E a minha última... Na verdade, eu acabo de dar aula sempre 9h30 da noite, né? Aí, às 10, eu vou pra casa. Essas que são as combinações dos macros e dos micros. Isso, é tudo, tudo feito em cima do meu peso, corredor, altura. Brócolis no... Então, eu tava comendo. Ainda nessa fase, ele não colocou ainda. Ele, a salada tem, né? A salada verde na hora do almoço tem. Esse é da refeição das 13. Alface. Mas, assim, sempre tem brócolis. Tem muito, muito, muito legume. Aí, a última, eu como 3 claras... com 2 torradas com queijo cottage e meio avocado. Essa é a minha última refeição. Tá bem confortável agora. Porque eu nem torrada eu comia. Nem quando eu tava... Porque eu não costumo comer pão, torrada, essas coisas, né? Também não. Castanha? Lasanha. Ah, lasanha? Jamais, querido. Eu nem sei quanto tempo eu não como lasanha. Ele fica lutando. Ele caraca, ele vai no médico, meu. Doutor Luca, o Lucas Gencalas. É um médico desses loucos aqui. Aí fala. Aliás, é só ele que Lucas, nos aceita, mano. Sabe? Sim, ele sim. Tá online aí, ele tá assistindo a gente. Lucas, beijo no coração, aliás, te amamos, viu? Manda uma risada aí pra alegrar o pessoal. Já foi agora, né? Depois dessa. Olha lá ele falando aí, manda aí. Nosso guru, né? Nosso guru, só ele tem paciência com a gente. Aí ele, o Lucas, ele monta a dieta dele, mas doutor, põe um. Confortinho. Aquela né? Farinha temperada que a minha mãe faz. Não, não põe, não. Não, não pode. Uma rabada, doutor. Não pode. Na hora de dormir, a última refeição dele é rabada. Não tem o dia do lixo, assim? Então, ou a refeição do lixo, sei lá. Então, nessa fase de preparação... Sabe, olha, ele tem a dia da dieta, o resto é do lixo. As pessoas... Tu sabe que isso daí é uma coisa que as pessoas acham que pode fazer. Aí eu fiz uma semana dieta e aí no domingo eu vou lá e faço o lixo. Não existe isso, gente. E assim, pra gente, o atleta, que nem, eu vou te dar um exemplo. Na última preparação, eu tava tão debilitada, não chegou nem no final, acho que faltava umas três, quatro semanas pra eu competir. Eu não aguentava ficar em pé, porque a minha musculatura queimava muito, ardia. Eu dou aula de personal, eu trabalho o dia inteiro com peso. Das 6 da manhã até as 9h30 da noite eu pego peso. Então eu não tava me aguentando. Eu liguei pro Isaac e falei, Isaac, me ajuda, pelo amor de Deus, porque o meu coração disparava de qualquer esforço que eu fazia. Sem energia nenhuma, porque eu tava com pouca comida. E aí ele virou e falou assim, Vinha, é o seguinte, as 2 últimas refeições tu vai comer muito. Tu vai comer uma pizza inteira, se tu conseguir. E tu vai fazer um prato com macarrão e umas 300 gramas de batata doce. E vai comer com carne moída. Ah, tu acha? Isso, de uma vez só. De uma vez só. Mas em 2 refeições, né, na realidade. Primeiro uma pizza, ele falou, come até, tipo, tu não aguentar mais. Paulo, tu não tem noção. Eu e o Alexandre fomos lá, né? Ai, que delícia. Tava morrendo de fome. Eu comi, eu juro. Eu acordei tão seca. Seca, seca, seca. Uma energia. Falei, gente, precisava. Quer dizer, o corpo... A pele fina, a né? Pele... Nossa, eu fiquei tão seca, seca, seca. É. Precisava daquilo. Essas paradas o organismo aí, pede, é. Então, tem tudo isso. Então, assim, é quando você tá muito em débito. O ovo, não. O ovo? Não, gema? Agora não tô comendo a gema. Agora... Cozido, não. Não, a gema não. Só a clara. Não, pra mim não, porque assim, eu, meu corpo bom, né? Já... É, eu não sinto nada. Seu mentiroso. Tá passando a bola já aqui. Deixa ele, seu mentiroso. Eu acho que o meu corpo acostumou com isso. Tanto é que se eu comer algum açúcar, algum doce aí, meu filho, mata a família. É verdade. É, puta, meu. O corpo tá limpo, eu acho. Fora, meu, não posso comer nada. Tá limpinha quando bate... Estufa então, aí, meu Deus ovo, do céu. E se boa. Quiser esvaziar a fila do banco, só dá uma passada, 2 passadas, vai até o caixa e volta. Só uma informação aí, vai e volta, acabou, esvazia. Sacanagem, né? Pode nem uma bala, meu. Meu Deus do céu. Bom, nós já estamos aí, né? Chegando ao final de mais um programa, né? É, poxa, Silvio, eu fico muito feliz de você ter aceitado o nosso convite. Obrigada, eu. Já desde o segundo programa, quando trouxemos aqui o não, não é a Renata, o Evandro, foi o Evandro, a gente né? Já trocou, pegamos seu telefone. E a sua agenda, legal, a agenda muito da feliz. Menina é cheia, ainda mais com Deus, preparação né? Também. Além disso, ela é mãe, ela dá aula, tem sua casa, quer dizer, o atleta, ele tem tanta responsabilidade, gente. A gente pensa que só vive na academia. É, não é mas... assim, não, porque a gente não vive disso. A gente tem nosso trabalho, nossas responsabilidades do dia a dia. Ainda mais a mulher também, que é mãe, né?
E tu cuida da comida de todo mundo, de todo mundo, né? Eu faço então, tudo. Faz marmitinha de todo mundo, do seu filho que tá fazendo dieta. Sim, agora, faz, né? Dieta também. Ele tá lindo. Quantos anos ele tem? Ele tá com 12 anos, vai fazer 13. Um beijo pra ele aí. Filho, te amo. Segue ele lá, galera. Rickson Penas. Rickson Penas. Ele faz, ele dá muito mortal lá e fica. Ele tá fazendo parkour, tá fazendo dieta, perdeu bastante peso, tá super bem, ele tá bem focadinho. E ela focadinho. Tá fazendo um trabalho de dieta com o Rickson. É legal tu acompanhar aí, porque vai vendo a evolução do filho dela também. Você que tem um filho que precisa se alimentar melhor e tal, ela tá dando dicas também lá no Instagram dele, lá da alimentação dele e a evolução do Rickson. Um abraço, Rickson. Boa sorte aí, viu? Te amo. Um abração. E dá os teus agradecimentos aí, teus patrocinadores, mais uma vez o teu Instagram, teu Facebook, tá. Telefone, academia, o que você precisar, se vai apenas personal, para dar o serviço, o teu personal online também, que você dá, sim, né, sim. À distância. Fala tudo para eles aí. É. Sim, não, no WhatsApp também. É, a gente está com a SS Consultoria Fitness, eu e a doutora Sandra. É, vocês podem, lá na consultoria mesmo, no Instagram, tem o telefone do WhatsApp, tá? Mas eu estou dando o meu pessoal também, caso vocês queiram entrar em contato, a gente pode conversar, que é 13, aqui de Santos, 997-67-9397, tá? Queria agradecer... 13-997-67-9397. A gente está fazendo um trabalho bem legal. E, assim, eu queria agradecer muito a Life... A Cris, eu Cris adoro. É a Cris, eu amo a Cris, ela é uma pessoa muito maravilhosa. Gente, a Cris é muito, é sensacional. Ela me acompanha há muito tempo, eu tô na Life há 15 anos já. Olha que legal. Eu amo a Life, é a minha casa ali. Eu vejo que o pessoal, quando entra para trabalhar na Life, eles ficam muitos anos. Sim, lá. Não, a Life, a gente muito, é muito... É um ambiente muito bom. É muito bom. As pessoas que frequentam lá são ótimas. Então, assim, eu amo muito trabalhar lá. É, a Infinity também, que é o Vitor. E aí, Vitão, meu amigo particular. Amigo querido. Careca. Muito boa. Meu amigo. A gente tá junto também, eu e o Vitor, há 6 anos aí, Victor 7 tá anos. Tá treinando ou parou de treinar? Eu acho que o Vitor parou. Parou? Ele deu uma paradinha, ele volta. É muito trabalho, volta, né? Então ele acaba parando um pouquinho. Um abraço, Vitor. A Maxi Ovos, que é a minha... Nossa, eles são maravilhosos. Toda vez que eu vou na feira, eles me tratam tão bem. Amo vocês, Maxi Ovos. Nossa, parabéns. O pessoal de lá... Eles me tratam muito bem, tenho um carinho enorme também por eles. Quem mais? O Rafinha também, Rafael Kinaki, adoro você, meu irmão do coração. Rafael, eu tenho saudade de quando tu treinava na Impacto, hein? Rafinha quando top. Quando a gente sujava a mão de ferrugem lá, hein, cara? O Rafa, ele é muito gente boa. A Yasfit também, eles me dão roupas de ginástica também, que é a Simone. Si, beijo, Si. Quem mais que eu posso falar? Ah, o Bruno Suplementos também, que eu tô com eles agora. A gente acabou Bruno, de fechar a parceria. Bruno, é show de bola. Obrigada, Bruno, pela parceria também. E é isso aí. Tem mais aí? Acho que é só. Da próxima vez que tu vir, vai ter mais vai uns quatro. Vai ter mais, quatro. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Vamos dar sorte para vocês. Algum comentário final, agradecimentos? Tá tudo certo. Eu quero mandar um beijo para minha filha Mirella. De quatro patas, filho, o pai te ama. Ai, que pai lindo, te ama, né? Mirella. Segue lá, Mirella Pug. @ Mirella Pug. Que legal! Eu vou trazer, no primeiro programa ela apareceu, né? No primeiro, eu vou trazer ela de volta. Eu quero mandar um beijo também para as minhas sobrinhas, Beatriz, Maria Clara e Júlia. Beijo. Tio ama vocês, tá bom? É isso aí, pessoal. Não, semana que Isaac, vem, né? Tem mais. O Isaac. Meu mestre querido, amo você. Isaac. O final vai ser especial. Gente, o Isaac, ele e meu marido também, né? O Alexandre. Alexandre. Caramba, mas tava trabalhando. Legal. Mas Isaac, eu queria agradecer muito. Ele é uma pessoa maravilhosa. Eu amo muito ele. Eu tenho um carinho muito grande por ele. Quero que ele saiba com o que ele precisar. Eu tô aqui. Eu represento o nome dele. Legal. Ele é meu mestre. Isso aí. Parabéns, Isaac, pelo trabalho que você está fazendo aí com a Silvia aí, que é uma grande promessa aí da Baixada Santista. Foi, né? Já é uma realidade na Baixada Santista. Obrigada, né? Então. Obrigado, Silvia. Obrigada mais uma vez. Obrigado, gente. Obrigada, galera. E para vocês eu vou deixar o meu Mickey musculoso. Até semana que vem.